E aí, galerinha do YouTube, eu estou aqui com mais um vídeo do canal e dessa vez eu vou ensinar como fazer a fornalha elétrica. Então vou mostrar como funciona. Aqui, aperta esse botão para acender a fornalha. Esse fogo não apaga se deixar. Aí aperta esse outro botão, joga água para apagar. Aí aperta novamente, a água sai. Muito interessante, gostei muito disso. Aí resolvi colocar para vocês verem. Aí só é você pegar qualquer bloco, colocar 1, 2, 3, 4. Pegar o ejetor, colocar 1, 2 aqui. Vem 1, 2, 3. Só 2 dá ali. Aí vem aqui, coloca um bloco aqui, um ejetor assim. E coloca mais um bloco, a barra de ferro, assim. Aí pega o redstone, coloca assim. Aqui coloca o botão aqui. Aí tem que vir pegar o isqueiro e a água. Coloca nesse aqui, coloca a água. Nesse coloca o isqueiro. Pega mais um isqueiro. E nesse também o isqueiro. Aí vem aqui uma rocha do Nether. Aí vem aqui, aperta o botão, acende a fornalha. Aí aperta esse aqui e joga água para apagar. Aperta novamente e funciona perfeitamente. É isso, galera. Se vocês gostaram, deixa o seu gostei aí. Inscreva-se no canal e tchau.